Luz, ciência e vida. É o tema da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia de 2015. A previsão para este ano é realizar mais de 27 mil atividades em quase 700 municípios. Uma impressora 3D feita de material reciclável. A criação de uma escola pública da cidade de Valparaíso, em Goiás, está sendo mostrada na 12ª Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. A impressora 3D, ela é econômica em quesito energia, pelo fato dela precisar de uma fonte. Então ela economiza bastante e sem contar que ela reutiliza. E como hoje em dia nós estamos procurando muito inovação para essa área tecnológica, então é uma grande inovação. Nesta edição, a Semana Nacional de Ciência e Tecnologia tem o tema Luz, Ciência e Vida, seguindo uma recomendação da ONU que escolheu 2015 como o Ano Internacional da Luz e das Tecnologias. A meta é popularizar a disciplina e mostrar que ela não está tão longe das pessoas. Esse é o objetivo central, é mostrar que a ciência e a tecnologia, ela faz parte do dia a dia de cada um, que ela está em cada coisa que a gente faz, na rotina, no que a gente estuda, no que a gente lê, ou seja, tudo que a gente faz tem ciência e tecnologia. Para traduzir o mundo científico para a sociedade, a 10ª Semana Nacional de Ciência e Tecnologia conta com mais de 27 mil atividades cadastradas em quase 700 municípios. Em Brasília, a Agência Espacial Brasileira mostra ao público um protótipo do SERPENS, Sistema Especial para a Realização de Pesquisa e Experimentos com Pequenos Satélites no Espaço. A inspiração dessa missão é que a gente utilizasse esse satélite para coletar dados ambientais. Então, a gente pode, por exemplo, colocar um sensor do nível de um reservatório de água ou algum sensor que está monitorando a possibilidade de algum deslizamento de terra. E isso está sendo sempre monitorado, mandado para o satélite, as universidades monitorando esses dados, para que um satélite pequeno assim possa dar algum serviço útil para a população. Para a Agência Espacial Brasileira, a Semana Nacional de Ciência e Tecnologia é uma forma de democratizar informações sobre o setor. Essa é uma oportunidade ímpar. Toda uma vez por ano nós participamos disso para mostrar, utilizando esse espaço para mostrar as iniciativas que a Agência Espacial tem pela frente. Despertar nas crianças e adolescentes o gosto pela área é outro objetivo da semana. Pelo visto, está dando certo. A partir de agora vou gostar mais de ciências. Acho mais interessante as coisas que a gente vai aprendendo aqui sobre a química, a física, os jogos, muita coisa.